Fala aí pessoal, sejam todos bem-vindos. Se você não me conhece, eu sou o Bruno Cunha. Aqui no meu canal eu vou atrás de carros legais. Eu venho aqui nos parceiros da cidade e para ver esses carros que eles têm à venda, que às vezes me interessa, que eu tenho vontade de ter, enfim, eles autorizam a gente filmar e eu mostro para vocês. Hoje mais uma vez, Royal Motors. Cara, os caras aqui são muito massa, me deixam super à vontade. E eu tô aqui por causa exatamente dessa Maroc, cara. Porque é uma Maroc 2014, cabine simples. Eu nunca tinha visto uma Maroc, cabine simples de perto. E é difícil ver, né? Esses carros aqui, na verdade, eles quando lançaram as cabines simples, a Maroc, só eram vendidas para pessoas jurídicas, entendeu? Então é muito comum você ver esses carros aí em redes de energia, em sei lá, cara, transportando verdura, enfim. Então, nessas condições é muito fácil. Esse carro tá muito legal, por isso que eu vim aqui. O estado dele, em geral, tá muito massa. Esse carro não foi judiado, cara. Esse carro não foi judiado. Eu vou dar uma voltinha aqui, ó, só pra gente começar a ver. Tem esse pequeno detalhe aqui, ó. Tá, mas isso aqui o pessoal vai levar ali, já tá marcado pra arrumar. Mas de resto, cara, tá muito show. Pneus novinhos, cara. O interior dela é muito show. Ó, quando você vê uma dessa daqui, tá original, e tem esses para-lama aqui, ó, esses para-barro, tá? Isso identifica que é uma 4x4, que é o caso dessa daqui. Se você vê uma dessa e não tiver isso, ela é uma 4x2. Parece que muda a roda também, quando é 4x2. Não lembro de cabeça. Cara, mas muito legal. Já já eu vou mostrar aqui pra vocês o estado que tá. Olha aqui, ó. Uma coisa, eu gosto muito de caminhonete. Uma coisa que eu tenho percebido com o tempo é o seguinte. Aqui, ó, quando a gente faz a leitura nessa parte aqui das caminhonetes, a gente consegue ver que ela não foi usada pra trabalho árduo, cara. Pra coisa pesada, muito pesada. Porque não tem riscos aqui, ó. Não tem nada. Não tem nenhum indício aqui de que esse carro fez muita doideira, tá? Ó, aqui também, ó, não tem nada, tá? Esse carro aqui, ó, como toda caminhonete, eu tenho uma caminhonete, eu vou falar uma coisa pra vocês. É muito comum, quando você tem esses carros e não tem sensor de estacionamento e tal, você dá uma pegadinha na caçamba, tá? Encostar em poste. Essa daqui, ó, ela já encostou num poste aqui atrás, certo? Não foi uma porrada violenta, tá? Mas isso é comum em caminhonetes, beleza? Então, se você tá querendo uma caminhonete, você começa a se adaptar nisso. Porque, provavelmente, um dia que você der ré, você vai encostar em alguma coisa por aqui, beleza? Já aconteceu comigo, já aconteceu aqui, já aconteceu com muita gente que tem caminhonete. Olha só que show, cara. Aqui, ó, segue a mesma linha, ó. Não tem indício. Não tem nenhum tipo de indício aqui, ó, de carga pesada. Ó, Santo Antônio aí, ó. Também não tá marcado. Muito doido. Aqui, ó, vou abrir pra vocês, ó, mostrar a caçamba. Opa. Pronto. Olha aí a condição da caçamba, cara. Tá melhor que a caçamba. Olha o eco, cara. Nossa, é muito grande. Deve ter uns 2 metros aqui, pouco. Deve ter uns 2 e pouco aqui por 1,70, será? Tem uns ganchos aqui, ó, mas tá muito legal, cara. Não tá comido aqui também, ó. Daquele jeito que arrasta as coisas e come essa borracha. Ó, olha aqui. Muito legal, cara. Muito legal. Já carregou, já fez trabalho. Mas não foi nada muito pesado. Ó, dá pra ver aí? Dá pra ver, né? Então é isso daí. Vamos fechar aqui? Vamos continuar. Levanta aqui e fecha. Pronto. Ó, 4Motion, tração nas quadros, nas quatro, né, sob demanda. Esse carro também vai ter ABS off-road. Já já vamos lá pra dentro, vamos ver se tem alguma coisa por aqui. Não, aqui tá tudo novinho, tá tudo em dia. O carro 2014, desse tipo, desse porte, cara, sensacional. Vamos entrar aqui? Aqui, ó, as regulagens, tem regulagem aqui, ó, de altura. Lombar tá aqui, ó. Show. Deixa eu entrar aqui. Pessoal,
Se esse carro foi realmente um carro de uma empresa, de uma pessoa jurídica, e resolveu fazer um trabalho aí, o cara cuidou muito bem desse carro. Porque olha aqui, olha a condição dessa Amarok aqui. Tá melhor que muito carro novo. Olha o teto dela. Olha o teto dela. Aqui tem um espacinho, ó. Dá pra colocar um som. Tal. Aqui, ó, não tem aquela tampa. Aqui é aberto mesmo. Com esse buraco, tá? Não tem falha nenhuma. Igual a tampa que eu digo, é igual a tampa do... das cabine dupla, beleza? 6 marchas manual. Gostoso aqui, ó. Não tá desgastado, feio, ó. Tá vendo? Tá tudo muito natural. Tem um sonzinho aqui. Esse carro aqui na época, ele vinha com um sonzinho, mas eu não sei se era esse daqui não, tá? As Amaroks nessas versões vinham com sonzinho de série, mas eu não sei se era esse não. Então aqui a gente segue um monte de coisa que a gente já sabe. Aqui, ó, tem regulagem de altura. Será que tem de profundidade? Tem de profundidade também, ó. Então tem de profundidade. Ó, que legal. Painelzinho. Eu já vou mostrar a chave. Eu vou dar uma partida. Ar-condicionado. Aqui é a luz de caçamba. Desligar o airbag do passageiro. Ar-condicionado, que é aquele Climatronic, né? Da Volkswagen. Nada de muito especial. Um acendedorzinho aqui de cigarro. Faz tempo que eu não via isso. Aqui, ó, a gente seleciona, ó, as partes da tração aqui, ó. 4x4 reduzido. A gente vem apertando aqui e seleciona aqui, ó. Se quer. Esse carro, ele tem diferencial blocado também, tá? Ó. Aqui tem ajuste de descida de rampa. O off-road desse carro aqui, o ABS off-road dele. Ó, o manual, tá tudo aqui, ó. O ABS, airbag duplo. Aqui tem um porta-óculos. O ABS off-road dele é aquele ABS de terra. Não sei se vocês conhecem. Um ABS que é um pouco diferente, que quando você tá na terra, você freia na terra, ele não trava as rodas. O ABS, ele vai fazendo assim, ó. Ele trava, gira, trava, gira, trava, gira, trava, gira. Por quê? Pra não acumular terra embaixo da roda. Entendeu? Então é assim que funciona o ABS off-road. Deixa eu... Esse carro aqui é aquele modelo 2.0 turbo diesel. Aqui tá a chave. Ele é aquela versão de 122 cavalos single turbo. Não é biturbo essa daqui não. Menos mal, pra trabalhar. Caçambinha. São, acho que, 1 tonelada, 1.1 tonelada. Cara, mas muito legal. Ah, eu acabei passando reto aqui, ó. O ASR, esse botão aqui, é o controle de tração, tá? É o controle de tração ativo. Ele vai estar sempre trabalhando para te ajudar, certo? Para você nunca perder tração, beleza? Ele vai dar sempre diferença de tração aí nas rodas, tá? Para você nunca perder. Ai, ai. Show de bola, cara. Maneiraço. Eu gosto, cara. Eu gosto de caminhonete. Eu sou fã dessa categoria demais. E o que me chamou a atenção é o quanto que tá novo, ó. Esse banquinho aqui, ó, ele foi colocado também porque não vinha com banco de couro original, tá? Provavelmente esse carro aqui era o carro de um particular, certo? E acabou que ficou em ótimas condições, cara. Muito, muito legal. Muito legal mesmo. Bom, agora imagina, cara. Será que... Imagina um doidão, cara, pegar uma dessa e montar um V6 em cima, montar um... Sei lá, cara, fazer um negócio doidão. Imagina uma dessa V6. Muito show. Os pneus aqui são 265, 75, 16. Legal demais, legal demais. É isso daí, ó. Essa é a Amarok cabine simples. Eu gostei. Eu gostei porque ainda cabe uma malinha aqui, ó. Pra mim, dá pra fazer muita coisa nesse caramba, galera. Esse estribo também é um acessório que foi colocado, certo? Tá aí então, ó, deixar ela bonitona. Esses carros, cabine simples, costuma muitas vezes, eles têm um coxinzão que vai na caçamba. Olha que essa caçamba é bonita, cara, e grande. Eu piro.
Então o que acontece? Quando esse coxinho fica ruim, porque usou muito, muito peso, enfim, a caçamba fica desalinhada da parte da frente. Então, isso às vezes costuma acontecer. E se pegar uns carros desse aqui não, porque esse aqui tá muito bom. Mas se pegar uns carros, e tá tudo desalinhado aqui nessa linha aqui, assim. Então você olha, tá um pra cima, um pra baixo, tá tudo ao contrário. Olha o step, ó. O step tá com pelinho ainda. Muito massa, né? Muito show, cara. Muito show. Na porta aqui não tem nenhum segredo, ó. Olha os botãozinhos elétricos e tal, aqui, ó. O retrovisor tem desembaçador também, que eu tô vendo aqui. Aqui é pra abrir as portas, aqui a gente trava as portas. Tem um porta-trap aqui, que ele tem um tecido aqui, ó, é outro material, tá? Mas não tem muito segredo, não. Galera, então é isso daí, mais um carro carimbado que eu vim conhecer aqui na cidade, junto com os parceiros da Royal Motors. Os dados, os contatos da Royal Motors vão estar aqui embaixo na descrição. Se você quiser alguma coisa, eles procuram carros, eles vão atrás, eles fazem consultoria, o que precisar, eles correm aí o Brasil inteiro, se você quiser um modelo específico, beleza? Mas é o seguinte, vai estar aqui embaixo, beleza? Entre em contato com eles aí no WhatsApp, os caras são maneiraços, cara. Os caras são muito gente boa, eles vão te atender da melhor forma. Eu vou ficando por aqui com essa Amarok, que eu curti demais. Tá na minha lista de caminhonete legal por causa da caçamba. Mas eu já olho ela aqui com snorkel, com luz aqui em cima, aqui ó, barra de LED. Cara, daquele jeito, kit lift, um para-chocão de ferro, porque não tem farol de milha. Então um para-chocão de ferro e assim vai. É assim que eu gosto, cara, de caminhonete. E essa aqui eu vou falar que eu curti. Primeira vez que eu vim, conheci, tá feito o trabalho e vou repassar pra vocês aí. Galera, deixa aí embaixo, curte, compartilha, se inscreva no canal, deixa um comentário, tá? O que você achou? E aí? Vale a pena ou não uma dessa aí pra brincar, pra dar uns passeios, passar numa laminha, fazer uma trilhinha básica? E aí? É isso daí. Eu sou o Bruno Cunha, a gente vai se falando. Um abraço e fui!